Salve, galera do Sabatina Geek! Nós estamos começando aí mais um programa Revelações Geek aqui no canal Sabatina Geek. Hoje eu estou com o Igor Carneiro aqui, criador do Universo Aliados. Nós temos muita coisa para falar hoje no programa. Vocês nem imaginam as coisas legais que nós vamos estar mostrando hoje para vocês aqui. Um grande talento, um grande artista. Eu me deparei com ele no Instagram. Adorei a arte dele, não pensei duas vezes. Falei, eu vou convidar esse cara para vir bater um papo aqui no Sabatina Geek, direto do Rio Grande do Norte. Ele mora em Natal. Boa noite, Igor. Tudo bem com você? Buenas noites. Maravilha, ele está com a Tranquilo por camisa do aqui. Justiceiro, que eu também sou fãzaço do Justiceiro. Nós conversamos bastante aí sobre o Justiceiro, né? E o Cai Igor, bem, ele cai vai bem. deixar vocês com fome hoje. No programa, que pela primeira vez vão fazer um programa pra você se sentir mais em casa. Ele tá aí mandando um rango. Enquanto ele manda o rango aí, a gente conversa, tá bom? E eu vou mostrar imagens do Instagram, vai ser muito legal. Nós vamos bater um papo aí sensacional, tá bom, galera? Bom, enquanto você vai comendo aí, agora eu vou formular aí Pode falar, meu a irmão. primeira pergunta básica. Beleza. Fala pra gente assim, é lógico. Provavelmente você começou a desenhar desde garoto, né? Mas quando você falou, cara, eu quero ser quadrinista, eu quero produzir para publicar, conta um pouquinho para a gente da tua história. Ah, cara. Eu passei muito tempo desenhando, né? Sem ter um rumo, sem ter um caminho, sem mirar nada. Eu só desenhava. Só desenhava, só desenhava. Sendo que quando eu tava mais ou menos com uns, acho que uns 15 anos por aí, eu conheci um sujeito que desenhava muito, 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 muito. Eu frequentava a casa de umas amigas minhas, né? A gente tem uma convivência muito boa. E elas diziam para mim, eu mostrava meu desenho, ela falava, ah, tá legal, mas meu tio desenha mais. Como eu sempre ouvia, né, na escola que eu desenhava demais, aí eu olhava para ela e dizia, ah, seu tio desenha nada, né? Tá bom, então vamos na casa do meu tio um dia. E a gente foi lá na casa do tio dela, e era o Mike Deodato Júnior, né? Isso em 90 e alguma coisa. Aí quando eu olhei os desenhos do cara, eu falei, ele desenha mais que eu. Aí eu colei lá e fiquei conversando com ele e tal. Enfim, eu gostei muito, né, do que eu vi. Dele trabalhando lá no estúdio, aquela mesa enorme e tal, mesa de luz, eu nunca tinha visto aquilo de fora a fora, assim, do estúdio dele. Aí eu sentei lá do lado e ele, ó, pega um papel, um lápis, vai riscando aí. E aí eu, né, comecei a abrir os meus olhos para o comics. Eu já gostava, eu já conhecia alguma coisa, né, eu já tinha comprado. A minha primeira HQ foi uma X-Men, daquela fabulosa X-Men, uma que tinha Ororo na frente, com a desenho do John Romita Jr. Eu achei aquela HQ incrível. Isso foi o quê? 97, eu acho. Enfim, e eu gostava muito, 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 muito. Então, assim, quando eu vi aquilo, eu pensei, pô, um dia quero fazer isso também. Eu quero fazer um HQ. Aí passou o tempo, aí eu voltei a encontrar com o Deodato mais umas vezes. Eu perguntei pra ele qual era o caminho. Ele falou, o caminho é fazer. Faz. Só faz. Certo? Quer uma dica? Pega um HQ que você gosta e desenha essas páginas da sua forma. Interpreta elas, entendeu? E refaz. Aí eu, tá bom. Não fiz. E acabou que começou outra história na minha vida, né? Outras coisas aconteceram. E eu passei um tempo meio que sem pensar em produzir quadrinhos. Até chegar agora em 2012, eu acho, apareceu um edital e eu resolvi participar e foi muito bom. Sensacional! E fala pra gente uma coisa que não é dos quadrinhos, mas é que eu sou muito apaixonado por artes marciais. Eu tô vendo um kimono aí atrás de você. Você falou pra mim que você faz karatê. Conta pra gente um pouquinho da tua história do karatê rapidão, só pra galera saber que você também luta karatê, né? Eu de vez em quando eu posto um vídeo fazendo um kata, né? É o seguinte, eu sempre gostei de arte marcial desde criança. Por eu ter nascido, né,
ser crescido assim, na minha família budista, minha mãe é budista, então eu tinha essa ligação com a cultura nipônica, um budismo japonês, né, que fique bem claro. E aí, eu gostava de arte marcial, filme de arte marcial, Street Fighter, como todo garoto gosta. Sempre quis treinar, mas quando eu era criança, eu não tinha condições, né? A minha mãe não podia pagar, não podia me levar, eu ficava naquela, só na vontade. Até que quando eu virei homem, estava trabalhando, eu pensei, pô, agora que eu trabalho, eu vou pagar arte marcial para mim. Já tinha cumprido uma etapa já da vida. Comecei a treinar com 27 anos, 27. É, faz 11 anos agora de karatê. Eu pensei em treinar capoeira, fui lá, conheci a parada, mas não rolou, né? Não deu aquela estiga. Eu gosto muito de assistir a capoeira, eu admiro bastante, mas não senti vontade de fazer. Eu pensei em Kung Fu também, o Garra de Tigre, né? Que eu acho massa, o Hungar. Acho um estilo muito forte, acho muito parecido com o Karate Shotokan. É bacana. E eu me encontrei no Karate Shotokan. E quando eu era criança, pequenininho, eu ainda treinei judô um pouquinho. Gosto muito de judô. Mas também era na fase de criança, dependia de quem levasse, né, para treinar. Então eu treino Karate desde 2009. Sou faixa marrom. Esse ano tá um pouco difícil de treinar, né? Por Tá. causa da pandemia. Aí Infelizmente. eu treino esporadicamente, né? Às vezes eu encontro um colega na praia, a gente faz um treino ali em dupla, mantendo aquela distância, usando máscara. Mas não é uma coisa tão confortável, né? É duro, né, Igor? Essa pandemia tá atrapalhando a vida de todo mundo. Agora, vamos falar o que a galera aqui quer ouvir, super-heróis. Conta pra gente quais heróis americanos mais tradicionais, assim, mais conhecidos, que influenciaram na tua infância, que você mais gostava, e aqueles que você gosta até hoje, que você mais gosta até hoje, antes de falar do teu universo, porque o Igor, ele é um criador de universos, ele é criador do universo Aliados. Né? E nós vamos falar muito do universo Aliados hoje, enquanto ele vai matando a fome dele aí, deixando você com fome. Se você estiver assistindo esse vídeo com fome, você vai dar uma pausa e vai na cozinha pegar alguma coisa para comer, com certeza. Então, fala um pouquinho pra gente dos heróis americanos que você gosta desde criança, qual você gosta mais, qual que você curte até hoje, fala pra gente. Só pra matar essa coisa da fome rapidinho, sou tatuador. Então, eu tava no estúdio agora, saí do estúdio de 8 e 10 e saí de bicicleta, né? Pra aqui pra casa. Não é muito longe, mas também não é muito perto. Então foi uma pedalada aí de uns 40 minutos mais ou menos. E eu não tinha jantado ainda, pô. Comecei a tatuar de tarde. Então cheguei aqui pra entrevista. Foi o que eu fiz? Passei no cachorro quente rapidinho e, né? Trouxe. É isso aí. Estamos aqui. Tem que É matar o o que está te seguinte. matando. E, aliás, galera, hoje nós demos sorte aqui porque hoje não teve aula. Então deu para gravar a entrevista nesse horário. E eu estou me sentindo muito feliz por isso, porque meus horários de entrevista são bem loucos. E o Igor, ele trabalha durante o dia, então fica complicado entrevistar ele de dia. Então deu certo de eu gravar esse programa agora à noite. A gente está aqui fazendo um serão hoje, né? Mas vai valer a pena. Conta para nós então, Igor. Essa é a história dos heróis, né? Quando eu era criança. Assim, que eu me lembro, cara, meu primeiro contato foi o Superman lá de 79, né? 89, né? 87. Enfim, o primeiro Superman. Com o com ele. Christopher Reeve. Aquele filme, pra mim, né? Era incrível. Eu viajei muito naquele filme. Aí quando eu tinha. Acho que 89, eu tinha 7 anos. Não, foi 92. Eu fui levado pelo, enfim, pro namorado da minha mãe para assistir o Batman, O Retorno. Eu não tinha assistido o primeiro com o Pinguim. Fui assistir o Retorno no cinema. Cara, que loucura, velho. Eu saí de lá impressionado, assim, sabe? Era muito, né, sombrio. Para mim, que eu era um garotinho com 10 anos de idade, foi muito legal. E acho que tanto o Superman como o Batman fizeram assim parte desse momento cinematográfico, né? Aí depois eu
fui ali, conheci o Homem-Aranha naquela série da TV e os X-Men, fora os Thundercats, que também é algo muito marcante, né, na nossa infância, o He-Man. Mas acho que o Thundercats eu gostava muito mais, cara. O Thundercats era irado. Gostava do Thundercats porque o dublador é o mesmo dublador do Bruce Willis. E eu viajo muito em dublagem, saca? Eu gosto muito de dublagem, então tô sempre prestando atenção nisso. Assim, aí depois foram conhecendo os outros super-heróis, né? Ah, agora o que hoje mais me influencia, cara, eu acho que é tudo isso, assim, de uma certa forma, porque quando a gente vai falar dos aliados, né? Mas adiantando, uma coisa que eu acho legal, assim, me fez voltar pegar o papel, o lápis e dizer, eu vou escrever uma história. E comecei a escrever e tô desenhando já, que vai sair em breve. Foi justamente ver a simplicidade e buscar, entender aquela coisa heróica que tá meio que perdida. Porque o mundo tá numa vibe muito autodestrutiva, muito violenta. Então, uma coisa que eu curto muito é mesclar, né, esses personagens que não deveriam se misturar tanto, e nos aliados o esforço vai ser esse. Porque eu gosto tanto daquele Superman, né, bom moço, do Christopher Reeve, como eu gosto desse Superman pesado, do Zack Snyder, né? Eu acho que ele traz uma carga muito realista. Porque o que é, né, cara, ser um deus, né? Ser um deus, o cara, sei lá, está ali, ele faz de tudo e ainda assim não consegue salvar todo mundo. Então o dilema dele, a tristeza dele, né? Como é que eu posso poder tanto, mas não poder tudo? Sempre vai ter que tá fazendo escolhas. Eu acho que reflete muito. Eu gosto muito do Christopher Reeve, porque resgata essa coisa infantil, essa coisa maravilhosa, né? A coisa mágica dos super-heróis. Mas o que acontece hoje é muito pesado. Então, sei lá, dois filmes que explodiram minha cabeça foi o Watchmen, sabe? Eu O adorei esse Watchmen. filme. Eu assisti, nossa, eu amei. Eu não conhecia o quadrinho é incrível também. Mas quando eu assisti o filme, eu fiquei chocado. Porque, né, ele fez algo absurdo, assim, deturpou o que a gente pensa. Se hoje a gente tem The Boys, se hoje a gente tem, sei lá, The Tick, se hoje a gente tem essas séries que satirizam, né, os super-heróis, eu acho que satirizam, barbarizam, acho que tem a ver com o Watchmen, sabe? De você, pera aí. Tem certeza que todo mundo que ganha poderes fica bonzinho, né? Então, como a gente vai lidar com isso? Porque aquela coisa do Peter Parker, né? Quem com grandes poderes, grandes responsabilidades. A gente que tá assistindo, vendo entretenimento, às vezes a gente não imagina a carga, né, da responsabilidade que é você ter um superpoder. Cara, você vê aí, né? Você tem, sei lá, policiais, um exemplo. Os caras, o poder deles é emanado pelo Estado e eles têm uma arma de fogo. É difícil lidar com esse poder. Verdade. Imagina você com o poder de destruir um planeta, com o poder de controlar a mente de pessoas, com o poder de lançar fogo. Não, né? Não dá para esperar um paraíso, cara. Terrível, né? É uma grande responsabilidade mesmo. Então, assim, respondendo a sua pergunta, meus primeiros heróis foi o Superman e o Batman, né? Depois eu fui conhecendo aí os super-heróis urbanos da Marvel, os X-Men, que eu também gosto muito dos X-Men pela questão de trazer discussões, né, ali camuflada nos mutantes, mas discussões sociais importantes como racismo, como homofobia, enfim, qualquer tipo de inclusão, né? Acho que o Instituto Xavier, ele é essa bolha inclusiva, né? Mas eu não deixo de ser, acho que talvez eu fosse um seguidor do Magneto. Entendi. E o Magneto, ele não é do mal, se você Não, for não, ver. não. Ele é radical. Ele só defende uma causa. Ele quer proteger os dele, porque tem uma parcela da sociedade que quer eliminá-los, né? E ele quer
enfrentar de igual para igual. Se você for ver, ele não é do mal, né? Eu acho que é um personagem interessante. É muito interessante, né? As abordagens do X-Men, É. porque eles fazem a gente pensar em muita coisa que acontece na sociedade, né? Exato, exato. A gente tá assistindo filme de quadrinhos. E se você quiser sentar na cadeira, se divertir, dar umas risadas como entretenimento, você vai. Mas se você quiser assistir um filme desse e fazer uma análise sociológica, comparar com sua vida, comparar com o seu estado, a sua cidade, a sua família, você consegue fazer isso. É só ter um pouco de, né, cuidado com É por isso que eu sempre falo, quem gosta de quadrinhos, gosta até ficar idoso, porque você sempre muda a tua leitura, o teu modo de enxergar as histórias, né? Quando você é criança, você tem uma visão. Quando você é adolescente, você tem outra visão. E aí você vai ficando mais velho, você começa a ter outras reflexões assistindo as mesmas histórias, lendo as mesmas histórias, né? Exato, exatamente isso. Legal. E, pessoal, você está acostumado a ver a galera desenhando aqui agora no Revelações Geek? Só que hoje eu dei uma tipo de uma folga pro Igor, porque ele ia chegar do trampo. A gente marcou entrevista para as 9, estava muito corrido para ele. Mas ele vai desenhar o personagem Yehuda, tá? É meu personagem da Liga da Mônica, que é um guerrilheiro judeu, tá bom? Ele sabe cabalar, ele sabe Krav Maga, ele luta, ele é da guerra mesmo, ele só usa armas e tal, e luta. E ele vai ser desenhado numa cena de crossover junto com o personagem do Igor, que ele vai falar só no final do programa. Aí depois ele vai me mandar esse desenho, e vocês vão ver esse desenho Sim. depois na fanpage da Liga Ruda Mônica. E aproveitando para fazer um merchan, se inscreve também no canal da Liga Ruda Mônica. No canal da Liga Ruda Mônica, ele vai ser uma extensão, tá? Do Sabatina Geek, que lá tá rolando o Brasileirão Crossover 2020-2021. Um crossover que vai mostrar quase todos os super-heróis brasileiros que vocês nem imaginam que existe. Tá bom, galera? Então o merchan já tá feito e só tô justificando porque o Igor não tá desenhando. Vamos falar agora do Aliados, Igor? Quando Vamos que te lá. veio a ideia de criar um universo? Falar, meu, eu vou criar um universo super-heróis. Ou você primeiro criou um personagem, o universo veio depois. E qual foi o primeiro personagem desse universo que você criou? Eu não tinha, inicialmente eu não tinha intenção de criar um universo, certo? Eu estava ali bastante influenciado pelos filmes do Batman do Christopher Nolan, bastante influenciado pelo Arqueiro Verde, né, a primeira temporada do Arrow. Ali estava para poder fazer um curso de quadrinhos com o Geraldo Borges. Foi excelente o curso. E meu primeiro personagem foi o Arturo. O nome dele é Arturo. Ele é um ex-policial que se decepcionou com o sistema, sabe? Ele percebeu que o sistema não permitia que as coisas funcionassem. O sistema funciona de uma forma amorosa, né? Passa a mão na cabeça de um, pune o outro, enfim. Então ele é um cara que cometeu. Essa história ainda vai ser explorada, mas eu posso falar, né? Ainda estou articulando essa história, mas é o. Ele cometeu uma violência policial, né? É acusado de ferir gravemente aí um criminoso, sendo que esse criminoso provavelmente era uma pessoa influente e acaba que ele sofre uma pena, né? Ele vai ser preso dentro da corporação. Sendo que quando ele foi preso, outras pessoas estavam observando ele. Porque ele tinha algo diferente. Então ele foi recrutado aí pelos Fantasmas da Morte. A sigla é em inglês, né? Ghosts of Death, que fica God, né? É bem simbólico. Então a organização Deus, a organização God, convoca o Arturo, oferece a ele, né? Ao invés de você ficar preso, vem pra cá. E aí ele começa uma doutrinação, um treinamento, e é mandado pro Esquadrão do Sol Vermelho, que é o símbolo que tem no desenho que eu coloquei, que é uma caveira com dois raios.
a espada katana e as asas, né? Um símbolo militar. E ele vai para fazer esse treinamento. Depois ele se torna uma célula dormente do Esquadrão do Sol Vermelho, né? Aqui no Brasil. Ele cumpre lá, teoricamente ele está preso, mas ninguém sabe, foda-se, né? Quem não é visto não é lembrado. Então ele volta, sendo que ele começa a atuar como um vigilante. E aí é que começa a história, porque eu pensei, bem, para poder fazer isso, eu tenho que criar um local que eu tenha total domínio. Então eu criei uma ilha chamada Yawara, que é a onça, né, em tupi, eu acho. Yawara. E aí ele faz, ele essa ilha é ali entre a Paraíba e Pernambuco. E ela tem algumas peculiaridades, né? Eu criei uma mitologia sobre essa ilha. É uma ilha que teve uma invasão muito sofrida, porque lá existia uma onça enorme que não permitia que os invasores, né, chamados de colonizadores, ficassem. Há toda uma reviravolta que é explicada na história de Sofia, que vem depois. E essa ilha tem tanto essa questão de ter algumas coisas de organização própria, como também é ali o palco de atuação do Arturo, que fica ali entre Yauara, a ilha, e João Pessoa, Paraíba ali, né? Aí ele tem uma namorada e tal, que é advogada, e mas não é muito, né, de se apegar, como todo cara meio bruto, assim, com uma história fodida, né? A história que precede ele é a do pai dele, que ele foi, sofreu bastante, né, na mão de uns bandidos aí na frente do Arturo, e até hoje está numa clínica de recuperação, com a cara toda queimada, enfim. Depois que eu criei o Arturo, né, passei um bom tempo, fiz uns cursos de roteiro, estudei, aí comecei a escrever. Uma coisa que eu vou dizer para vocês aí, que estão começando assim como eu, né? Quando você achar que a sua ideia é foda, mirabolante, incrível, suas ideias são maravilhosas, né? Dê um passo atrás, certo? E perceba que você não tem história no quadrinho. E as histórias começam de degrau a degrau, certo? Ou seja, opte pela simplicidade. Eu demorei muito para perceber isso, certo? Eu comecei a escrever o meu primeiro roteiro, 30 páginas. A número 2, 30 páginas. Estava fazendo uma história fechada de 90 páginas de roteiro, né? Ainda ia desenhar. E nunca ficava satisfeito. É muita coisa para dar conta quando você tem um personagem. Uma coisa que eu percebi é que tudo que hoje é grande começou pequenininho, né? A Marvel não começou do jeito que é. Começou com o Jim Lee fazendo uns desenhos ali, tentando alguma coisa, né? Ele, o parceiro dele, escrevendo as paradas na correria. Então, não adianta você querer fazer isso. Foi aí que eu me perdi, porque eu fiz essa versão desse roteiro umas 3 vezes durante uns 2 anos, revisando, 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 e não dava em nada. Porque eu não conseguia encontrar o final. E um amigo meu, Marcelo Bouchal, ele é um cara excelente, é uma das pessoas mais inteligentes que eu já conheci. Ele faz uns roteiros foda, escreve muito bem os textos. Eu tô devendo a ele, né? Comecei 2 projetos com ele, não terminei, não sei ainda o porquê exatamente. Mas é o seguinte, depois de todo esse tempo que passou, aí eu criei outros personagens, né? Primeiro foi a Sofia, que veio depois do Arturo, que eu me inspirei na minha irmã. Eu estava assistindo, essa história é engraçada. A gente ia almoçar e eu fui assistir uma parada com meu filho, né? Com a mãe dele, a minha ex-mulher. E aí, eu falei, pô, vamos ver, assistir uma coisa diferente durante o almoço. Vamos ver um balé. Aí meu filho, não, balé, não sei o quê. Eu falei, bora ver um balé, cara.
Aí procurei no YouTube ali, achei o balé de Kirov, que é o Lago dos Cisnes, né? E aí começou o balé e tal, é muito bom. Sendo que é o seguinte, quando começou, é lógico que eu ia zoar, né? Aí eu comecei a zoar aquelas roupinhas e tal, os caras com as roupas esquisitas, né? Mas é uma brincadeira. Eu não tava. É uma coisa ali em família, você querendo, né, tirar onda para poder seu filho se interessar. E passou a fase da brincadeira, a coisa ficou séria, né? E eu falei para ele: Shogi, me diz uma coisa, que ele é karateca também, o nome do meu filho do meio é Shogi. Falei: Shogi, você imagina o tamanho do esforço que é fazer isso que eles estão fazendo? Sabe, você treina karatê e dá porrada, né? Leva porrada, treina em base, é ralado. Mas, cara, se mesmo a disciplina que você tem que ter para fazer um kata é a disciplina que uma bailarina tem dessa aí por 10, 15 anos, que nem uma escrava da arte, sabe? Os caras com os corpos, né? São corpos trabalhados à exaustão, cara. E o balé, ele é cruel, sabe? Eu assisti também um filme chamado Cisne Negro. Nossa, é pesado. Inclusive, um dos segredos do Jean-Claude Van Damme, para melhorar umas técnicas, ele fez um pouquinho de balé, né? Ele era instrutor de aeróbica, né? Eu fiquei sabendo aí, não sei se é uma notícia totalmente 100% Não, fiel, ele. mas corre a boca pequena que ele treinou um pouco de balé para melhorar um pouco alguns golpes. Não sei se é verdade, você que manja mais aí, você sabe Não, alguma coisa disso? quando eu era criança e era fã do Van Damme, né? Ainda sou, o Van Damme é o cara, Eu também sou, né? cara. Nós temos mais ou menos os mesmos gostos, né? Que a gente bateu papo antes da entrevista. Ah, pode crer. Eu assisti uma série do Van Damme agora na Amazon, é incrível. Ele satiriza ele mesmo de uma forma perfeita. Legal. Não, eu comprei uma revista do Van Damme que contava a história dele. O que eu lembro da revista, porque isso eu tinha o quê? 11 anos de idade. Eu tô com 38. Ele começou a fazer karatê quando era criança, mas ele também fazia. Ele tinha uma academia. E nessa academia ele era instrutor de aeróbica, né? Dança, aquela dança rítmica, né? Então ele tinha realmente uma plasticidade muito grande, porque além do karatê ele tinha esses dons, né, para a dança. E até quando ele veio para cá, para o Brasil, naquela fase que ele estava em baixa total, tem um videozinho dele dançando com a Gretchen, né? Que ele tem um remeleixo estranho, né, cara? Enfim, mas essa parte a gente joga na lixeira da mente e segue a vida. Não, aí voltando ao balé, o lance do balé foi o seguinte: terminei de assistir o balé com meu filho, né? Eu falei, com meu filho e com minha ex-mulher, falei pra ele: ó, cara, imagina um herói, né, que é bailarino ou bailarina, né? Que ele luta usando as técnicas de balé e tal, né? Porque balé é velocidade, precisão, força. Tudo isso concentrado, né? E aí, eu não criei um bailarino, eu criei uma bailarina, que é a Sofia. Sofia é uma menina da periferia, né? É a minha irmã, a Sofia parece muito com a minha irmã fisicamente, e acho que em alguns aspectos da personalidade também. Ela é uma menina da periferia, que tem um pai que é presidiário, né? Pelo menos no começo da história é isso. Um dia ele vai sair, com certeza. Tomara. A mãe dela é a professora de escola pública e tal, e ela faz balé na escola com aqueles projetos da prefeitura, sabe? Sim. Então ela é uma menina que faz balé e tal, faz essa arte, né? E aí, quando ela chega numa determinada idade, que é a história que está para ser, estou escrevendo já, ela tem um chamado. Um chamado dos espíritos, e de alguma forma ela está na mata. Me serve aqui, cheguei. De alguma forma ela está na mata, ela recebe o espírito daquela índia lá, que tem a relação com a onça gigante, a Yawara, sabe? Então, a mitologia tem essa onça gigante. Cheguei.
Na mitologia tem essa onça gigante, certo? E a Índia, que estava com essa onça nessa época, ela morreu. A onça se enterrou. Então, anos, né, séculos depois, surge uma nova protetora, vamos dizer assim, né? Que vai encarnar o espírito daquela Índia, dessa Índia guerreira, que vai ser a Sofia. Então, a Sofia, essa menininha de periferia, bailarina, vai ser uma das criaturas mais poderosas da coisa. Porque essa onça, ela tem super força, super agilidade, pele impenetrável, né? Tudo que o pacote completo, certo? E quando ela está com a Sofia também tem esses poderes, certo? À medida que essa onça ela se afasta da Sofia, a Sofia vai ficando normal. Mas quando eles estão trabalhando juntos, ela fica com esse poder. Aí o gato, essa onça preta também tem uma forma humanoide e também vira um gatinho preto, certo? Sempre que ela está em companhia da onça, ela está poderosa. Mas voltando, aí eu criei a Sofia, né, que é esse mimo, essa criança adorável que vai, né, matar gente com lança e arco e flecha. E depois nem vai se lembrar. Esse vai ser um problema, tá ligado? Porque ela não vai querer fazer isso. Estamos na civilização, né? Não estamos em 1500 e alguma coisa. A gente não pode sair matando gente com, né? A pantera não pode rasgar uma pessoa no meio com uma patada. Não pode, cara. É complicado. A gente tem que Verdade. ter certos cuidados, né? O lance do poder e da responsabilidade. Mas não é porque a gente não pode que a gente não vai fazer, né? Sim. Então. Interessante, cara. Na medida do possível. Então já foi aí o Arturo, que é o guerreiro, e a Sofia.